Olá, boa noite a todos e bem-vindos a mais um BMC Talks. Hoje à noite o nosso papo será sobre energia, sobre petróleo e sobre seus derivados, como gasolina ou diesel. Vamos falar da situação do mercado petrolífero no Brasil e principalmente do mercado de refino. Como está a situação da iniciativa privada em um mercado até pouco tempo atrás monopólio da Petrobras, mas que hoje está aberto para a concorrência, mesmo se a estatal petrolífera continua tendo uma posição dominante. E para entender esse e outros assuntos, temos um convidado especial hoje à noite, que é Evaristo Pinheiro, presidente da Refina Brasil. Evaristo, muito boa noite, muito obrigado por estar conosco hoje aqui no BMC Talks. Boa noite, Carlos, boa noite a toda a audiência do BMC Talks. Estou às ordens, muito feliz de estar aqui compartilhando aqui o meu conhecimento com vocês. Evaristo, prazer nosso tê-lo conosco. Evaristo, a Refina Brasil é uma entidade que representa a iniciativa privada, de fato, no setor de refino de produtos petrolíferos. Mas para que o nosso público entenda melhor o que a Refina Brasil faz e também quem que é Evaristo Pinheiro, então a pergunta que é sempre o ritual aqui no Talks é quem que é o Evaristo Pinheiro em um minuto e o que a Refina Brasil faz também em um minuto. Perfeito. Obrigadíssimo, Carlos. Bom, Evaristo Pinheiro, eu sou advogado de formação, relações internacionais também, sou a minha segunda graduação. Trabalhei no governo federal, no Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, por 10 anos. Depois, por 10 anos, trabalhei na Odebrecht, Braskem, né, petroquímica do grupo, e depois construtora. E depois disso, advogo desde então, desde 2019, advogo. E por isso fui escolhido como presidente da Refina Brasil, que é uma entidade que representa mais de 20% do mercado de refino brasileiro. No Nordeste brasileiro, nós representamos 72% da capacidade de refino da região. Na região Norte, 100% da capacidade de refino. É uma entidade de 7 refinarias independentes, né, privadas de petróleo, num mercado recentemente, como você muito bem disse, desconcentrado. A desconcentração do mercado começou em 2019, fruto de um acordo da Petrobras com o CAD, e desde então a gente vem, que é o objetivo da Refina Brasil, que é alcançar uma condição competitiva de mercado para o refino privado brasileiro. E isso tudo em benefício do Brasil. O Brasil tem ainda um gap diário de 650 mil barris, né, de derivados, de demanda de derivados por dia, e que nós temos que suprir integralmente com produto importado. O Brasil não é, dito de outra forma, não é autossuficiente na produção de derivados de petróleo. Por isso, o Brasil ainda carece de investimentos. Esses investimentos podem ser feitos pelo setor privado, não precisam de recursos públicos, de apoio público para esses investimentos acontecerem. A gente precisa, sim, de uma regulação bem melhor posicionada do que a gente tem hoje. Esse é a Refina Brasil e esse é o objetivo da Refina Brasil. Obrigado, Carlos. Perfeito. Setor muito importante, considerando que o Brasil, se não me falha a memória, consome cerca de 2 milhões de barris por dia, né, de petróleo, considerando que 650 mil, mais ou menos, são importados. Estamos falando de mais de 25% do total que é importado, né, de derivados, no caso, é importado no Brasil. Mas vamos analisar, então, vários assuntos que você colocou na mesa, iniciando justamente pelo preço do petróleo e dos derivativos, porque a Petrobras, no ano passado, mudou sua política de preços, agora não está mais aplicando a chamada PPI, né, a política de paridade de importação, ou seja, o alinhamento automático dos preços no Brasil aos preços internacionais, mas tem uma nova política de preços, iniciada com a gestão do novo presidente da Petrobras, o Jean-Paul Prats, que é uma política que, como ele mesmo disse, tende a abrasileirar o preço, coisa que pouca gente entendeu, vamos dizer, de forma clara, como isso vai acontecer. O que todo mundo entendeu é que no ano passado tivemos uma defasagem importante dos preços de petróleo e de derivativos também, em relação aos preços internacionais. Chegou a superar 20% a defasagem aplicada pela Petrobras aqui no Brasil em relação aos preços lá fora. E depois tivemos um tarifaço, mais ou menos em meados de julho, que acabou levando um aumento importante desses preços. Como está hoje, Evaristo, a situação dos preços
brasileiros em relação aos preços internacionais. A Petrobras ainda está aplicando uma repressão forçada dos preços, uma repressão artificial dos preços, ou estão mais alinhados às cotações internacionais e o mercado está mais tranquilo nesse aspecto? Perfeito. Obrigadíssimo, Carlos. Eu vou responder objetivamente, como a gente sempre faz, mas eu só queria dar um passo atrás. Por que é tão importante acompanhar o preço da Petrobras, Carlos? Como você disse no início da sua fala, Petrobras, ela é, ainda no refino, né, o player dominante do mercado. O que eu quero dizer com isso? Você falou muito bem. A gente tem ali, grosso modo, tá, 20% refino privado de petróleo, nós, né, as refinarias associadas à Refina Brasil, 20% de importados, e aí no diesel é 25%, você tem toda a razão na tua estatística, 20% de importados e 60% Petrobras. Então, a Petrobras ainda é o grande balizador de preços no Brasil. Tá? Então, esse é o fato. Por isso é tão importante a gente acompanhar a política de preço da Petrobras. Essa política, até o ano, né, retrasado, ela era baseada no PPI, que era a paridade de preço internacional. Ou seja, a Petrobras, todo o insumo, né, ou a maior parte dos insumos da Petrobras, são cotados, né, segundo mercado internacional, tudo commodity, né, o petróleo é uma commodity cotada internacionalmente, outros insumos são, né, cotados internacionalmente, custo da própria refinaria, depreciação também. Todo o custo de uma refinaria é pautado, do ponto de vista internacional. Então, logo, fazia sentido você ter uma cotação de preços alinhada ao preço internacional. Pois muito bem, né, a partir do ano passado, a Petrobras resolveu mudar essa metodologia, mas não a substituiu por uma metodologia clara o suficiente. Eu ia dizer não objetiva, mas eu não tenho como avaliar se é objetivo ou não, porque como a própria Petrobras, né, em várias oportunidades já mencionou, Jean-Paul Prats e outros técnicos da Petrobras, são 40 mil variáveis, segundo eles, que estão dentro da fórmula atual. É tanta coisa e essa fórmula é fechada, o mercado não consegue entender a precificação e não consegue ter previsibilidade sobre como vai se comportar o preço da Petrobras. Como a Petrobras é o balizador de preço de mercado, isso causa, né, instabilidade no mercado. Te dou um exemplo claro. Os importadores não sabem se vão poder importar ou não, porque eles não sabem se quando o produto chegar aqui eles forem desembaraçar, eles vão conseguir colocar o produto, se vão conseguir vender. Isso isso prejudica o mercado, dado que o Brasil é um importador líquido de derivados. Para além disso, hoje, aí, tipo, para te responder objetivamente, tá? Hoje, do início, né, do tarifaço, como você chamou, até agora, a Petrobras está um pouco mais alinhada em diesel e gasolina ao preço internacional. Tá? O que aconteceu nesta semana, tá? Semana que a gente está agora? Houve um descolamento um pouco maior no diesel. Então, o descolamento, né, que a gente teve ao longo desse mês variou entre 2% e 5%. Isso é aceitável. As refinarias privadas conseguem competir, inclusive algumas das nossas associadas aqui, inclusive com preços de derivados abaixo do preço da Petrobras. Tá? Petrobras, essa semana, descolou um pouco o preço do diesel para baixo, está mais de 10% de defasagem. Aí, nesse patamar, já começa a incomodar. Aí, né, as refinarias privadas não conseguem baixar porque seguem os preços internacionais. Então, esse é o cenário que a gente está agora nesse início de ano. Tá? Pois é, vários pontos interessantes. Primeiramente, então, a pergunta telegráfica que eu te faço. Faz sentido a Petrobras ter uma política de preços onde o algoritmo que calcula essas 40 mil derivadas, como você falou, é fechado? Por que isso acontece? E no resto do mundo há situações similares? Ou a Petrobras é a única companhia petrolífera do mundo, especialmente estatal, que aplica uma política de preços basicamente sob sigilo? Perfeito. Objetivamente, não faz sentido. Num mercado em que, ou ele, assim, que ele não é totalmente fechado e que a Petrobras é o balizador de preços, né, é o price maker do mercado, não faz sentido. O price maker precisa ter um preço aberto até para que seja escrutinado pelos órgãos de defesa da concorrência se ela está se aproveitando ou não do seu poder de mercado. Então, esse é um primeiro ponto. Não faz sentido nenhum ter uma metodologia fechada. O segundo ponto que a gente precisa dizer é que
Infelizmente, a Petrobras não está sozinha, mas quem pratica metodologias, digamos assim, heterodoxas e descoladas do preço de mercado? Em geral, países em que você tem também pouca aderência democrática, ou seja, países como Rússia, Venezuela, Turquia, então países que a gente não tem, que não são ali países best in class, né? Ou seja, as melhores práticas, não só em preço de petróleo, mas em outras searas também, em outras disciplinas. Então, dizendo muito francamente, não faz sentido a Petrobras ter uma metodologia fechada, né? Isso causa apreensão no mercado e causa desorganização no mercado. É simples assim. E risco de concorrencial. Pois é, então, de fato, é mais um passo que nos aproxima de regimes não democráticos, né, onde não há transparência. Mas aí, como você falou, pegando o gancho da sua resposta, as autoridades responsáveis pela manutenção, pela garantia da concorrência do Brasil, deveriam poder averiguar o que está acontecendo, né, considerando que a Petrobras é, de fato, o player dominante, quase monopolista, né, tem uma participação muito superior à metade do mercado. E por que, na sua opinião, o CAD não apenas não está fazendo nada nesse aspecto, mas, pior, o CAD aceitou passivamente que a Petrobras rechaçasse, cancelasse, anulasse o acordo feito o ano passado para vender metade de suas refinarias, né? Acordo que tinha sido chancelado junto, né, ao CAD, e que a Petrobras simplesmente rasgou. Por que que o CAD está inativo nesses dois pontos? Perfeito. Nossa posição aqui, Refina Brasil, aqui nesses dois pontos, Carlos, a gente tem aberto um processo, né, um inquérito administrativo do CAD, que a Refina Brasil participa, né, como amicus curiae, né, como parte interessada, sobre discriminação de preços. Um dos pontos fundamentais para garantir competitividade e atração de investimentos para o Brasil é transparência e condições equânimes de acesso a petróleo, ou seja, de preço e condições de acesso a petróleo. Hoje nós não temos isso, tá? A Petrobras não vende, né, petróleo no Brasil, e aí a gente tem um problema do preço de referência, que se você quiser a gente pode falar adiante, é um problema de regulação, e a gente tem um problema de transparência e de prática de condições diferentes. Petrobras, ela tem tanto a área de extração quanto a área de refino. Na nossa visão aqui, a área de extração vende ou transfere o petróleo para a área de refino da Petrobras, que concorre com as refinarias privadas, a preços e condições melhores do que quando a Petrobras vende esse mesmo produto para refinarias privadas brasileiras. Isso é uma prática proibida pela legislação de defesa da concorrência brasileira, e o CAD, é isso que o CAD está investigando, né, há mais de um ano e meio. A gente tem esperança, né, que agora o CAD novamente operacional, com os conselheiros todos nomeados e trabalhando, que o CAD possa retomar essa análise e garantir condições de acesso equânimes ao petróleo. Isso é fundamental para que o Brasil possa atrair investimento em refino. O Brasil continua precisando de investimentos em refino. Esse é um primeiro ponto. Segundo ponto, em relação ao TCC da Petrobras com o CAD. Petrobras, ela tem o direito dela de pedir uma revisão do TCC a qualquer tempo. O CAD ainda não se manifestou sobre a revisão do TCC, mas a gente acompanha com muita apreensão a possibilidade da Petrobras simplesmente descumprir completamente esse TCC. Ou seja, qual que é a nossa posição aqui? Se houver uma alteração do TCC que já foi firmado, a gente quer muito saber, e a gente vai procurar acompanhar, inclusive participando, esse é um dos pleitos da Refina Brasil, que o CAD chame o setor, todo o setor, para participar dessa discussão, para entender o que vai ser feito, e se a Petrobras não for obrigada a vender, né, o restante, né, das refinarias que tinha se comprometido a vender, quais são as medidas compensatórias que haverá para o resto do mercado privado para assegurar a competição nesse mercado. O que vai acontecer? Isso a gente acompanha com muita curiosidade e com muita apreensão. Então, e que a gente espera que a gente possa participar dessa discussão. Acho
Acho que esse é o nosso posicionamento oficial aqui da Refino. Agora, indo um pouquinho além do oficialismo, né, ou melhor, deixa eu ser um pouquinho, fazer uma provocação para vocês. No final do ano passado, o presidente Lula nomeou diretores do CAD, então foi renovada parte da composição do órgão de defesa da concorrência e conselheiros de outros órgãos também. Agora, são quatro conselheiros do CAD que o Lula nomeou, alguns deles oriundos do próprio Partido dos Trabalhadores. Mesmo partido do qual vem o presidente da Petrobras, o ex-senador Jean-Paul Prats. Assim, em toda sinceridade, você acha que o CAD, considerando a situação política nesse momento, vai decidir contra os interesses da Petrobras ou vai acabar se alinhando às vontades da petroleira estatal? Carlos, eu acho que assim, os quatro conselheiros que foram indicados são conselheiros, não posso dizer sobre a vinculação política, porque de fato eles assim, não tem como avaliar. Agora, são conselheiros técnicos, ou seja, são pessoas que entendem de defesa da concorrência. O CAD é uma instituição que até o ano retrasado ganhava prêmios sobre qualidade técnica das suas decisões de defesa da concorrência, prêmios internacionais. Ano passado passou, foi o primeiro ano que o CAD não foi agraciado com premiação. Né? O que a gente espera é que as decisões ou que esses processos, tanto o inquérito administrativo quanto o processo de renegociação do TCC seja conduzido da forma absolutamente técnica e com a participação das partes que eventualmente olham de maneira divergente da Petrobras e que concorrem com a Petrobras e que a gente possa ter uma discussão técnica de alto nível e decisões técnicas. Caso contrário, obviamente, há o risco das decisões também do CAD serem desafiadas judicialmente. O CAD não é a última instância e o último caminho. A gente tem outros mecanismos, né, felizmente, que podemos utilizar, lançar mão, caso a gente julgue que as decisões não foram as melhores, não tenham sido as melhores decisões ou que não tenham sido estritamente técnicas, sabe? Então a gente. Ou seja, a possibilidade de judicializar. Exato. Lá na frente, se a gente concluir que o processo não está sendo conduzido da melhor maneira possível, a gente, obviamente, vai judicializar. Né? A gente vai. Objetivo aqui da Refino Brasil é garantir a competição no mercado. A competição no mercado, você também falou o abastecimento do Brasil, né? Porque o Brasil precisa de combustível importado do exterior. Agora, falando nisso, você citou essa incerteza que a nova política de preço tão obscura, né? Tão pouco clara por parte da Petrobras está criando no mercado. Na Refina Brasil, vocês têm a preocupação de que os importadores cada vez mais vão começar a diminuir as compras de petróleo no exterior por causa dessa incerteza e o Brasil possa se encontrar numa situação de dificuldade ou até de apagão energético, né? Apagão de gasolina e derivados, como começou a ocorrer em meados do ano passado. Lembramos que havia casos de postos de gasolina, especialmente em áreas mais remotas, onde não estava chegando o abastecimento, né, para os próprios postos, né? Então, você acha que existe a possibilidade de que, se continuar desse jeito, o Brasil sofra uma falta de combustível? Hoje é improvável esse cenário ocorrer, mas sim, ele é possível acontecer, sobretudo pelo que a gente tem visto no mundo, né, Carlos? A gente tem uma guerra no Golfo Pérsico que corre o risco de escalar. A gente já tem restrições logísticas do canal de Suez. A gente tem uma guerra Rússia-Ucrânia que não se vislumbra um final, pelo menos imediato, para ela, e isso desorganiza as estruturas, as cadeias de fornecimento de petróleo e derivados. Então, sim, o Brasil precisa de... O quanto mais a gente puder conferir estabilidade no Brasil, melhor. Por quê? Porque a gente precisa atrair investimentos para refinar o petróleo que já temos disponível. O Brasil é autossuficiente em petróleo, mas não é autossuficiente em derivados. Então, o que a gente precisa alcançar aqui
condições competitivas e previsibilidade para que o importador continue importando o petróleo, né, os derivados que o Brasil precisa, e que o Brasil consiga atrair os investimentos necessários em refino para que tenha segurança energética. É muito importante, Carlos, frisar isso. Refina Brasil é favorável à transição energética. A gente, ninguém aqui tá falando contra a transição energética, mas o fato é que até a gente alcançá-la, o Brasil continuará precisando de derivados e precisará investir em segurança energética até que a gente consiga alcançar, né, um nível de produção de combustíveis verdes que supra a nossa necessidade. Então, eu acho que é um pouco por aí. Não seria o momento da gente desestimular investimento privado em refino, não seria o momento hoje da gente ter insegurança ou incerteza quanto à política de preço do agente dominante no mercado. Pois é, né? Justamente você falou a questão da transição energética e da garantia de abastecimento. O mundo inteiro está enfrentando um problema sério em termos de capacidade de refino, porque não foi feito o investimento necessário nos últimos anos por essa onda, né, de, vamos dizer assim, filosofia verde, especialmente na Europa, nos Estados Unidos. Estados Unidos um pouco menos, né? Mas a Europa especialmente não fez os investimentos necessários e está dependente cada vez mais da importação de petróleo e derivativos de outros países. Aqui no Brasil também os investimentos em refino, de fato com a Lava Jato, pelos escândalos de corrupção descobertos naquele período, ou seja, a partir de 2014 e 2015, pararam quase completamente. O exemplo mais claro é a refinaria Abreu e Lima, mas não é o único. Mas, de fato, a capacidade de refino no Brasil não se modificou, não mudou nos últimos 10 anos de forma substancial. Você não acha que é possível que o Brasil sofra, mesmo uma conjuntura internacional complicada, ou seja, a falta internacional de capacidade de refino, mesmo se o consumo vai continuar estável ou até subindo, dependendo da dinâmica econômica? Ou seja, é possível que o preço da gasolina suba pela não capacidade de refino adequada a nível mundial e no Brasil também? Sim. Se o Brasil não investir em capacidade adicional de refino, é possível que a gente tenha dois problemas, né? Aumento de preços, a depender do cenário internacional, a gente fica mais dependente do que acontecer no cenário internacional. Se o cenário internacional tiver adverso, o preço vai subir, né? Se o cenário internacional tiver favorável, ok, ele vai ficar estável. Mas sim, a gente fica mais dependente do que acontece no cenário internacional. E dois, a gente corre o risco de desabastecimento a depender do que acontece de novo, do que acontecer no cenário internacional. Então, por isso o investimento em refino ele é essencial para a segurança energética do país. O Brasil está brincando com a segurança energética, né? Por assim dizer. Ou seja, ao não investir em refino ou a não ter condições de concorrência favoráveis ao investimento em refino, a gente coloca em risco a nossa segurança energética. Evaristo, o presidente da Petrobras, o Jean-Paul Prats, falando de segurança energética, ele criticando a antiga política de preços, né, a PPI, ele dizia que não fazia sentido o Brasil comprar petróleo ao preço de importação, né? Ou seja, a PPI era a paridade de preços de importação e o Brasil tinha os preços aplicados internamente que eram alinhados ao preço de importação. Ele dizia que o Brasil exporta também quase 1 milhão de barris de petróleo, ou até mais, dependendo agora, estamos crescendo muito rapidamente. O Brasil é um país, um grande país produtor que está crescendo nesse segmento. É um país que não que produz boa parte dos insumos, alguns são importados, mas outros são feitos no Brasil, então dolarizar também esses insumos não faria sentido. Qual é a sua opinião? De fato, a antiga PPI fazia mais sentido do que a atual política de preços, ou precisava de algum tipo de correção, de algum tipo de mudança para, vamos dizer assim, deixá-la mais aderente à realidade do Brasil? Olha, calma. A PPI ela dava previsibilidade para o mercado. Eu acho que só o fato de você ter previsibilidade de preços é algo que a gente deveria perseguir. A gente tinha o importador sabendo de antemão se valia a pena ele importar ou não, e o importador garante o abastecimento do que a gente precisa para complementar a necessidade diária de derivados que o Brasil precisa.
e de antemão você tem o estímulo ao investimento privado em refino. Se eu sei que eu vou seguir os preços internacionais, é muito mais fácil eu fazer o meu plano de negócio, é muito mais fácil eu ter o meu planejamento sobre a viabilidade econômico-financeira de uma nova refinaria ou uma nova capacidade de refino na refinaria que eu já tenho. Então, a alteração da política de preços, isso eu posso dizer com segurança, ela desorganiza o planejamento dos importadores e ela desestimula o investimento privado em refino. Então, por isso, ela é ruim e ela prejudica o objetivo brasileiro de ser autossuficiente também em refino e não só em produção de petróleo. Para além disso, tá? Perfeito. Então, A vamos gente pegar. não ter. Pois não, pode falar. Eu ia complementar com uma questão de investimento, mas a gente pode deixar para a pergunta seguinte. Vamos rapidamente, porque preciso dar um intervalo aqui, Evaristo. Vamos então para um rápido intervalo, 2 minutinhos, e já voltamos sobre esse ponto, pegando o gancho dos investimentos e dos investimentos estrangeiros. Então não saia daí, porque voltamos daqui a pouquinho com Evaristo Pinheiro, presidente da Refina Brasil. Então, vou 2 minutinhos e voltamos já já. Para o BMC Talks dessa noite, o papo é sobre energia, segurança energética, preço do petróleo e capacidade de refino no Brasil. Estamos aqui com o convidado de hoje, que é o Evaristo Pinheiro, presidente da Refina Brasil. Evaristo, pegando o gancho da sua última resposta, você estava falando sobre os investimentos no setor de refino no Brasil. Como está a situação dos investimentos nesse momento de incerteza, de fato criada pela política de preços da Petrobras, mas também os investimentos estrangeiros? Como estão os investimentos estrangeiros nesse segmento e qual é o clima entre os investidores estrangeiros? Lembrando que a maior refinaria privada do Brasil é de propriedade de um grupo dos Emirados Árabes Unidos, né? Então, temos uma presença importante de investidores estrangeiros já aqui no Brasil, no setor de refino. Qual que é o clima lá fora em relação ao Brasil? Perfeito. É importante comentar o seguinte, Carlos. A gente tem aqui no Brasil investidores que, e digo isso com precisão, porque a gente tem conversado e tem recebido potenciais investidores aqui na Refina Brasil interessados em investir em refinarias, tá? Existem capitalistas brasileiros, tá, do agronegócio e de outros segmentos da economia que tem interesse em investir em refinarias privadas. Esse é um primeiro ponto. Segundo ponto, existem investidores estrangeiros, norte-americanos, japoneses, europeus, com interesse também em investir em novas capacidades de refino no Brasil. Por quê? Por um simples fato: o Brasil é deficitário na produção de derivados. Então, isso se transforma numa oportunidade. Esse é um primeiro ponto. O segundo ponto: o Brasil é um país que tem apenas 19 refinarias ao todo, contando com as da Petrobras. Os Estados Unidos, né, é um país maior do que o nosso em população, mas ele é bom para a gente ter uma aproximação, tá? Os Estados Unidos têm 140 refinarias de petróleo, refinarias com capacidades tão diversas quanto refinaria de 2 mil barris dia e refinarias de 600 mil barris dia. Ou seja, tem espaço para todo mundo, desde que tenha uma estratégia de negócios bem montada e uma condição de concorrência equânime. Então, a gente tem aqui bastante demanda, cara. O que está faltando para esses investidores confiarem e investirem no Brasil? Está faltando a gente arrumar a condição de concorrência, ou seja, está faltando regulação. A gente tem tido com várias conversas, tanto com a ANP quanto com o Ministério de Minas e Energia, sobre regulação, né? A gente tem tido muito boa vontade, muita aquiescência do Ministério de Minas e Energia a respeito disso, para a gente poder criar as condições para atrair, né, o investimento privado em refino. A gente precisa de basicamente três pilares, Carlos, para atrair os investidores, né? O primeiro de todos é a regulação, sem dúvida, tá? A gente tem hoje no Brasil, as refinarias privadas não conseguem comprar petróleo brasileiro. O petróleo brasileiro do pré-sal é um petróleo leve, é um petróleo que novas capacidades de refino são feitas especificamente para refinar esse tipo de petróleo. As novas refinarias, é bom dizer sempre isso, elas são mais eficientes e elas são ambientalmente mais eficientes, ou seja, elas produzem menos enxofre,
elas gastam menos água para produzir a mesma quantidade de derivados, e as pequenas refinarias, que é a grande vocação aqui para o Brasil interiorizar a produção de derivados, elas podem estar localizadas perto dos centros consumidores de derivados. Ou seja, essas pequenas refinarias elas são mais baratas, né, porque o risco de engenharia é menor quando você faz uma refinaria menor, né, e depois eu posso detalhar isso se você quiser, e elas são mais eficientes porque elas estão do lado do centro consumidor. Tem uma terceira vantagem, que é o que o investidor estrangeiro também está de olho, Carlos, que é o seguinte: as refinarias menores, perto de centros consumidores, elas podem ser convertidas em biorrefinarias no futuro mais facilmente, com menor necessidade de investimentos e de desinvestimentos. Então, isso atrai o interesse dos investidores privados, sobretudo estrangeiros, para fazer refinarias perto de centros consumidores de diesel hoje, e esses centros consumidores não raros são centros do agronegócio, que podem fornecer cana, soja e outros insumos para fazer combustíveis verdes. Ou seja, essas refinarias, a refinaria de hoje pode se tornar uma biorrefinaria de amanhã na transição energética. Então, esse é o ânimo. A gente precisa resolver a regulação para atrair, para converter esses investimentos potenciais em investimentos reais. E você, nesse momento em particular, né, você está percebendo essa boa vontade por parte do governo federal? Porque se de um lado o Brasil precisa disso, e até seria algo positivo para o crescimento do país, né, contribuiria para o crescimento do PIB, aumentaria o emprego, né, e geraria até mais receitas para os cofres públicos, por outro lado, o governo federal está com um discurso cada vez mais forte, cada vez mais duro em relação a uma reestatização por parte da Petrobras das atividades de refino, inclusive um contrato de privatização que estava sendo acertado para vender uma refinaria, se não me engano, no Ceará, ele foi cancelado porque a Petrobras, isso algumas semanas atrás, a Petrobras disse que não havia sido cumpridas algumas necessidades, né, algumas obrigações por parte da contraparte. Agora, o que você acha? O governo está com esse discurso somente do ponto de vista retórico, ou esse discurso vai ter uma consequência prática? Vão tentar reverter a venda das refinarias que ocorreram nos últimos anos? Veja, Carlos, eu acho que o governo federal, pelo menos a percepção aqui, né, não tende a buscar ativamente a recompra, né? Assim, quem quiser revender para o governo, evidentemente, acho que vai encontrar a porta aberta e vai negociar. Isso é business as usual, né? Assim, é um negócio como qualquer outro. Agora, não vejo o governo buscando ativamente, posso estar enganado, mas não vejo o governo buscando ativamente recomprar. O que aconteceu no caso da Lubinor, sim, foi muito grave. Isso sim foi muito grave. Era uma venda já concluída, condições precedentes que a própria Petrobras carecia de cumprir, e ela própria descumpriu as condições precedentes, né? Teria descumprido, né? Pelo que a gente viu ali de longe, né? Teria descumprido as condições precedentes, e ela própria teria cancelado o contrato em razão dos descumprimentos que ela própria fez. Então, isso é gravíssimo, porque isso é uma quebra contratual, isso é uma sinalização péssima para os investidores brasileiros e estrangeiros. Então, isso sim foi uma sinalização muito ruim por parte do governo, né? A Petrobras, queira ou não o governo, faz parte do governo. Então, isso foi uma sinalização muito ruim do governo para os investidores. Com relação à regulação e aos pleitos que a gente tem feito ao governo federal, sobretudo sob o ponto de vista de formulação de política pública, a gente tem sentido muita aquiescência, muita abertura e disponibilidade de conferir competitividade ao mercado brasileiro, Carlos. Isso eu preciso ser muito franco e muito honesto em relação à postura do governo. Tá? A gente teve uma frustração com a ANP, né, no final do ano, porque a ANP, a gente tinha a expectativa de que a ANP decidisse, né, sobre o preço de referência, sobre a alteração da fórmula de cálculo do preço de referência, que é fundamental
para que as refinarias privadas possam comprar petróleo brasileiro e que não tenha o estímulo da exportação desse petróleo. Hoje é mais vantajoso tributariamente exportar o petróleo brasileiro do que vender ele aqui no mercado interno. Então, isso é uma distorção que precisa ser corrigida. E a ANP decidiu, no dia 21 de dezembro, não decidir. Ela decidiu abrir nova consulta pública sobre o mesmo tema, com o mesmo escopo da consulta pública, anterior, e acabou não decidindo. Então, isso foi uma grande frustração, e uma frustração em termos de arrecadação para o próprio governo. Tá? Ano passado, o governo federal deixou em cima da mesa, ou seja, deixou de arrecadar 30 bilhões de reais entre royalties, o governo de todos os níveis, tá? União, Estados e Municípios, entre royalties, participações especiais, imposto de renda e CSLL, 30 bilhões de reais por conta dessa distorção no preço de referência. Então, foi uma grande frustração, mas em termos de política pública, de formulação, a gente tem percebido boa vontade do governo federal, tá? De corrigir as distorções regulatórias que impedem uma maior competição no mercado. Mas só para entender, por que o governo então aceita, tolera perder 30 bilhões de reais no momento de crise fiscal no Brasil, com um déficit primário de mais de 250 bilhões de reais? Por que ele aceitou isso passivamente? Qual o sentido disso? Se teria como reverter essa situação e impedir essa perda de receita? Sem dúvida. As agências reguladoras são independentes, né, Carlos? Então a decisão da agência não sofre a ingerência ali do governo federal. E a agência decidiu não decidir. Né? Isso é o que aconteceu no dia 21. O governo federal, por seu turno, ele se manifestou várias vezes ao longo desse processo, né, junto à ANP, pleiteando que a ANP resolvesse, né, esse problema da fórmula do preço de referência, e a ANP decidiu ignorar também, tanto o governo federal quanto o governo do estado do Rio de Janeiro e outros entes federativos que se manifestaram no processo da ANP. Por outro lado, o governo federal buscou outra solução. Né, a solução foi alterar a norma, né, a lei do preço de transferência, para que a Receita Federal não seja mais obrigada a usar como referência do imposto de renda e CSLL o preço da ANP. Então, isso entrou em vigor a partir de 1º de janeiro agora, e a ANP e a Receita Federal já não mais aceitará, ou a gente espera que seja assim, a gente está acompanhando para ver, mas tudo indica que sim, que a lei já está regulamentada, inclusive por uma instrução normativa da Receita, não mais aceitará o preço da ANP como preço de transferência. Então, isso começa a mudar esse cenário. Então, o governo federal não ficou parado, ele trabalhou em paralelo também para resolver. O fato é que é uma solução parcial, a gente precisa da solução da ANP para esse problema. A gente continua então, você acha, dessa solução. Caso a ANP decida, atue de fato e resolva essa distorção, mas já também com essa mudança do dia 1º de janeiro, você acha que vai ter mais petróleo disponível no Brasil, vai ter mais gasolina, vai ter mais derivados? Ou seja, o preço tende a baixar, no caso, essa distorção seja resolvida, ou não, isso não vai afetar tanto o preço? No curto prazo, não. No médio prazo, sem dúvida, afeta positivamente para o consumidor brasileiro. Se a gente tiver mais disponibilidade de petróleo no Brasil, as refinarias privadas que hoje já operam aqui vão poder comprar petróleo mais barato e vão poder vender os derivados a um preço melhor. É claro, tudo depende da cotação do petróleo, a gente acompanha a paridade internacional, as refinarias privadas, mas isolando aqui, né, ceteris paribus, a condição para o consumidor brasileiro tende a ser melhor. A gente tende a atrair mais investimentos em refino privado e isso também tende a tornar o mercado mais competitivo. Ou seja, o que a gente quer no final do dia aqui é aumentar a competição no mercado, claro. Perfeito. Agora, vamos falar um pouquinho então de competição no mercado, também em relação à refinaria lá da Bahia, a refinaria, né, de Mataribe, que a Petrobras, pelo menos há uma intenção, nem tão selada, né, uma intenção
evidente da Petrobras entrar com equities, ou seja, se tornar uma sócia, não sabemos de quanto, na refinaria lá da Bahia. Como está essa situação? Só foi um papo de bastidores? Ocorreram conversas? A Petrobras vai atuar para entrar no capital da refinaria? O fundo Mubadala vai querer sair de lá porque não está gostando do clima, pela questão de incerteza? Ou é tudo como, fica tudo como está e business as usual? Qual que é a situação nesse momento? Perfeito, assim, posso te dar, assim, não acompanho esse processo em específico, tá? Assim, eu como Refina Brasil aqui, a gente olha a refinaria Mataripé, nossa associada na Refina Brasil, por óbvio, mas a gente acompanha aqui à distância. O que eu posso te comentar é o que a gente tem de público aqui, CVM, né? O que está publicado ali na CVM é que houve, sim, uma proposta de revenda, né, por parte do controlador, né, da refinaria Mataripe, a Petrobras, de revenda parcial, né, a Petrobras, e a Petrobras e o acionista controlador da refinaria Mataripe estão conversando. Acho que isso é o que tem, é o ponto de situação. Se vai dar negócio, se não vai dar negócio, não é possível, eu não tenho essa informação, não tenho essa visão de onde eu estou aqui, né, acompanhando. Para a Refina Brasil, nada muda, né, ou seja, aqui para a gente, aqui, refinarias privadas, a gente tem 7 associadas, né? A gente continuaria tendo outras 6 associadas e que continuam precisando de um mercado competitivo. Ou seja, a gente tem refinaria ali do Rio Grande do Norte, né? Complexo lá do Rio Grande do Norte, não muda, pelo contrário, fizeram uma grande captação, o Grupo 3R, que é o controlador, fez uma grande captação agora internacional. Isso reforça a estrutura de capital, reforça, espero, né, ainda não conversei sobre, com a associada sobre isso, mas que reforça investimentos em capacidade de refino, em também exploração por parte do Grupo 3R. A gente tem também lá no Amazonas, né, o Grupo Atem, que é o controlador da refinaria de Manaus, também verticalizando a sua participação, né? Compraram um poço de petróleo recentemente, tem investimentos previstos na refinaria. A gente tem também na nossa associada de São Paulo investimentos previstos em ampliação de capacidade de refino. A gente tem uma outra associada na Bahia também com investimentos previstos em capacidade de refino. Tudo isso depende da possibilidade do mercado. Então, independentemente, Carlos, vai dar negócio, se não vai dar negócio na refinaria Mataripe com a Petrobras, a gente continua precisando de mais investimentos em refino brasileiro. A Petrobras não vai dar conta de fazer todo o investimento que o Brasil precisa de capacidade de refino, ainda que faça ali o trem 2 de Abreu Lima, ainda que a gente tenha ali algum investimento no Comperj, a gente continuará precisando de investimentos privados em refino. O quanto antes o governo federal conseguir ajustar a regulação para que a gente tenha acesso ao petróleo brasileiro e para que a gente tenha condições equânimes de competição, o quanto antes a gente vai ter esses investimentos acontecendo. Mas, pois é, mas só para terminar esse assunto, se a refinaria de Mataripe for revertida, de fato, a privatização, né, for vendida para a Petrobras, primeiramente precisamos ver qual que vai ser o preço, né, se vai ser um bom negócio ou não para o fundo Mubadala, mas a questão é, a refinaria, se não me falha a memória, ela representa 14, 15% do refino total do Brasil. Vocês representam cerca de 30% no Refina Brasil. Então, né, de fato, o refino privado no Brasil diminuiria pela metade, voltando para a Petrobras. Isso não acabaria enfraquecendo ainda mais a competitividade no mercado e voltaremos a ter um mercado brasileiro, de fato, monopolista no setor de refino em prol da Petrobras? Eu não vejo dessa maneira. Como é que eu vejo? Eu vejo que eu tenho outros 25%, ou de 20% a 25% do mercado que são abastecidos hoje integralmente por importação. Se eu tiver condição de concorrência, aí eu ovo a galinha. Se eu tiver condição de concorrência, eu vou atrair novos investimentos e vou reduzir ali essa quantidade de derivados importados hoje e vou ampliar ainda mais a participação do refino privado no total brasileiro. Então, ainda que a refinaria Mataripe seja vendida, eu tenho um potencial de mercado para refino privado ainda muito relevante no Brasil.
Só que eu dependo para isso da condição de concorrência. Claro, claro. Agora, só queria terminar o nosso papo sobre as pequenas refinarias e a questão da transição energética que você estava falando, né? Hoje se fala da possibilidade de converter algumas refinarias, por exemplo, na produção de outros derivados mais, vamos dizer assim, eco-friendly, né? Mais amigáveis para o meio ambiente do que combustíveis fósseis. E existe a possibilidade, como você antecipou na outra resposta, de investir na construção de mini ou micro refinarias deslocadas em vários estados, várias cidades do Brasil, mais próximas dos centros de consumo, e que poderiam ser convertidas mais rapidamente para energias renováveis. Como está essa situação? Há, de fato, algum projeto em andamento? Há algum projeto piloto também? Há interesse por parte de alguma empresa estrangeira que podemos antecipar aqui? Ou ainda está tudo num papo muito inicial? Não, a gente já começou a tratar com o governo federal do que a gente precisa para que isso aconteça, para destravar esses investimentos. Como eu te disse, as próprias associadas da Refina Brasil já têm projetos de investimento aqui na gaveta, prontos. A gente precisa desengavetar esses projetos e a gente tem sondagens, tá? Tanto de investidores brasileiros como de investidores estrangeiros para investimento em refino privado no Brasil. Como é que a gente está nas discussões com o governo? Tá? A gente tem pedido três coisas, né? Na verdade, que são duas, né? Mas eu posso desdobrar em três. Um é acesso a petróleo. Como acesso a petróleo? Primeiro, a solução do preço de referência, né? Para que eu possa comprar petróleo brasileiro. Ponto dois, que eu tenha uma transparência dos preços que a Petrobras pratica entre exploração e a sua área de refino, e que, ao vender petróleo no Brasil, a Petrobras pratique as mesmas condições de venda que ela pratica para suas próprias refinarias. Tá? Isso a gente espera que o governo federal, através do CNPE, possa trabalhar esse tema, tá, da transparência em breve. Então, a gente tem expectativa de que isso seja trabalhado pelo governo federal. Outro ponto relevante é o ponto de capital de giro, ou seja, de tributação. Muitos estados brasileiros já dão o diferimento do ICMS na compra do petróleo, né, do insumo para ser refinado. O nosso pleito é que a gente tenha também esse diferimento para do PIS/COFINS. Por quê, Carlos? Porque eu tenho de PIS/COFINS 11,65% na compra de petróleo. E a margem do refino ela é pequena, ela é de um dígito. Então, é um custo de capital de giro muito grande eu ter que recolher o PIS/COFINS na compra do insumo e só me compensar depois, lá 30, 45 dias depois, quando eu vender os derivados. Se eu tiver um diferimento de 30 dias, 45 dias desses insumos, ganho capital de giro e eu ganho muita atratividade de novos investimentos em capacidade de refino no Brasil. Uma medida muito simples, que não implica renúncia fiscal, mas que pode atrair muito investimento no Brasil. Ponto 3 é financiamento, Carla. A gente tem possibilidade de financiar novas capacidades de refino no Brasil se a gente tiver linhas de financiamento. Não precisa ser subsidiada, tá? Isso vamos deixar claro, uma largada, tá? A gente não precisa de linha subsidiada, mas a gente precisa que os bancos brasileiros saibam analisar refinarias de petróleo. Nunca precisaram analisar, porque todos os investimentos em capacidade eram feitos pela Petrobras e com o seu financiamento próprio, via debêntures e via captação internacional. A gente precisa que banco financie e que seguradoras tenham produto para refinarias privadas. E a gente enfrenta um grande problema com isso hoje. Então, a gente vem trabalhando tanto com o governo quanto com bancos e seguradoras para criar produto para que a gente possa financiar novas capacidades de refino. Tá? E terceiro lugar, contrato de longo prazo. O governo pode exercer um papel fundamental através da PPSA se a gente tiver compra de capacidade de refino, ou seja, contrato de longo prazo. Se eu tiver contrato de longo prazo, eu posso usar esses contratos para me financiar e investir em capacidade de refino. Ou seja, essas são as várias propostas que a gente vem trabalhando com o governo em termos de formulação de política pública, que podem apoiar zero subsídio. Não tem nenhum subsídio aqui envolvido.
e que a gente pode apoiar a atrair, a destravar, a desengavetar esses projetos de investimento em capacidade de refino. E aí, desengavetando isso, a gente estará desengavetando também a transição energética, porque uma vez que eu tenho essas refinarias, o passo seguinte dos investidores é começar a pensar em projetos de biocombustíveis. E aí o Brasil inteiro está ganhando duas vezes. A gente está ganhando em segurança energética, emprego e transição energética. Perfeito. Terminando agora sobre falando sobre uma perspectiva para o futuro, porque eu queria lhe perguntar sobre o que vocês estão esperando na Refina Brasil para os próximos meses e anos. O governo federal atuou no passado e está pensando em voltar a atuar para reduzir o preço na bomba dos combustíveis, por exemplo, com renúncia fiscal, por exemplo, com uma redução drástica, né, dos impostos cobrados em programas federais em cima dos combustíveis. Isso aconteceu na fase final da pandemia, logo depois do começo da guerra da Ucrânia. O governo federal hoje está estudando medidas parecidas para o setor de aviação civil, né, uma redução importante do preço do querosene de aviação para tentar dar uma ajuda para as companhias aéreas ultra endividadas, mas isso acaba distorcendo o mercado, acaba criando problemas para vários setores e acaba, vamos assim, reduzindo a capacidade que os preços têm de transmitir informações para o mercado. Como que vocês veem esta possibilidade de a nova atuação do governo federal para reduzir artificialmente os preços dos combustíveis e dos derivados? E vocês esperam que, caso o petróleo volte a subir, por exemplo, acima de $90 por barril, como o presidente Jean-Paul Prats declarou recentemente, o governo atue para tentar comprimir artificialmente, novamente, o preço dos combustíveis, afetando o setor de refino privado e de importação? A gente espera, sinceramente, que medidas artificiais não sejam adotadas. Isso, como você muito bem disse, distorce o mercado e não é sustentável. Uma vez que você adota esse tipo de medida, você consegue duas coisas no futuro. Você consegue drenar os recursos do contribuinte brasileiro e você tem uma chuva de ações judiciais depois, porque, obviamente, quem se sentir afetado e se associadas aqui da Refina Brasil se sentirem afetados, buscar o ressarcimento na justiça, como a gente tem várias dessas ações aí tramitando da época do governo Dilma, né, daquela compressão artificial do preço da gasolina e do diesel. Tem várias ações desse tipo tramitando, tem uma ação, inclusive, no TCU, que voltou a tramitar em relação a essa época, né? Então, Carlos, a gente já viu o que aconteceu. Não é positivo a gente voltar, né, repetir, vamos cometer novos erros, os mesmos eu espero que a gente não cometa, né? E para baixar combustível, o preço de combustível de modo perene, cara, é só uma resposta: competição. A gente precisa estimular mecanismos de competição no mercado. São vários: desverticalizar logística de distribuição de combustíveis e competição, competição, competição. Quanto mais competição a gente tiver, melhor será para o consumidor brasileiro. Isso eu posso te assegurar. Vamos ver se o governo também vai entender que a concorrência é o melhor jeito de reduzir os preços e melhorar a eficiência do mercado. Evaristo, eu teria muitas outras perguntas aqui para te fazer, mas nosso tempo infelizmente acabou. Eu queria agradecer muitíssimo a participação hoje aqui no BMC Talks de Evaristo Pinheiro, presidente do Refina Brasil. Evaristo, foi um prazer tê-lo conosco e com certeza voltaremos a conversar sobre a situação do mercado do petróleo e derivados aqui na BMC. Muito obrigado por sua participação. Carlos, eu que agradeço a você, né, o convite, agradeço também a audiência do BMC e dizer que a gente está sempre aqui, a Refina Brasil está sempre às ordens aqui para contribuir com o debate. A ideia aqui, a gente sabe que construção de mercado concorrencial é de longo prazo, a gente sabe, né, que o mercado foi verticalizado por muitas décadas e é um trabalho de longo prazo construir um mercado competitivo. Então, conte conosco sempre. Obrigado pelo espaço para que a gente possa defender as nossas ideias e a gente está sempre aberto ao debate. Obrigado. E tomara que também as autoridades, né,
que são responsáveis por manutenção da concorrência no Brasil, como o CAD, mas não só como o CAD, como a ANP também, que a gente estava comentando agora, finalmente decidam de atuar, né, e consigam manter o mercado um pouco mais concorrencial, um pouco mais eficiente e também melhor para o cidadão brasileiro. Aliás, Evaristo, temos aí no minuto agora, me lembrei que queria te perguntar a ultimíssima coisa, mas telegráfico. Faz sentido ou não a Petrobras voltar a investir em Abreu e Lima e no Comperge? Telegráfico, que temos um minutinho. Perfeito. Abreu e Lima, eu acho que era um investimento já planejado e que já teve algum investimento lá pretérito. Aí, a opinião não é da Refina, minha opinião, como técnico, já acompanhei, né, acompanhei há décadas esse tema, acho que faz sentido. Não faz sentido a gente deixar em obra parada, Carlos, investimento não realizado. Comperge a mesma coisa. Não no projeto original, que era colossal, mas faz sentido você terminar o que começou. Tá? Isso é um desperdício com o dinheiro do contribuinte quando a gente deixa uma obra parada. Tá? Por mais que tenha tido problemas de compliance, problemas, né, de corrupção mesmo, eu acho que o equipamento público precisa ser concluído. Então, isso sim. Para além disso, acho que não vale a pena. A Petrobras não faz bem esse tipo de investimento em refino. A Petrobras é acostumada a fazer investimentos de larguíssima amplitude e o que a gente precisa no refino hoje no Brasil são pequenas refinarias eficientes que possam ser convertidas no futuro. Grandes refinarias não serão convertidas no futuro, isso é um fato. Então a gente precisa de uma política para pequenas refinarias, né? Pequenas e médias refinarias, né, serem haver investimento nelas. Isso não é a Petrobras que fará. A Petrobras não é eficiente para isso. Perfeito. Então, acho que faz sentido terminar Perfeito. o que foi começado, mas não começar nada novo. Com certeza será o papo para o nosso próximo debate, para o nosso próximo Talks. Mais uma vez, muito obrigado, Evaristo. Foi um prazer tê-lo conosco. E obrigado a vocês que estão seguindo a gente aqui na BMC. Continue com nossa programação. E a gente se vê na semana que vem com mais um papo sobre política, economia, finanças, negócios e internacional. Mais uma vez, muito obrigado a todos pela atenção, uma ótima noite e até mais.